Fala pessoal, beleza? Aqui é o Big e seja bem-vindo ao Big Tech, seu canal de tecnologia no YouTube. Hoje vamos ao preview do Qtel U23. Então, bora pro vídeo. O U23 é fabricado pela Oktel e roda o Android 8.1. Vale lembrar que o link dele tá aqui na descrição do vídeo e também no primeiro comentário. Ele possui uma tela de 6.18 polegadas de resolução 2246x1080, tecnologia IPS. Proteção não foi especificada e o PPI 403. Seu processador é o Helio P23, fabricado pela MediaTek de 8 núcleos, 4 de 2.0, 4 de 1.5 GHz. A GPU é a Mali G71 MP2. Suas câmeras, ambas fabricadas pela Samsung, a Oktel só não disponibilizou os modelos, mas a traseira possui 16 megapixels e um auxiliar de 2, e a frontal possui 8 megapixels. Vale lembrar que somente a traseira possui o flash e ela grava em 1080p a 30 fps. Ele possui 6 GB de RAM do tipo LPDDR4X, numa frequência de 1600 MHz, memória interna 64 GB, expansível até 256. Ele possui espaço para dois chips, ou um chip e um cartão micro SD, Bluetooth 4.2, Wi-Fi ABGN 2.4 e 5 GHz, possui GPS, a GPS GLONASS 4G que funciona no Brasil, e a entrada Type-C para carga e transferência de dados. Na parte de sensores, ele possui o sensor de proximidade, sensor de luz, acelerômetro e o biométrico. Sua bateria possui 3.500 mAh, fabricada pela Oktel, com uma entrada de energia de 5V 2A, possui charger e a bateria não é removível. Ele possui também o carregamento sem fio até 10W. Seu design conta com botões virtuais, um corpo em alumínio e policarbonato, alto-falante na parte de baixo, disponível nas cores Trinlight, e um peso de 201 gramas. Seu valor está na casa dos R$ 987, com o um link na descrição e também no primeiro comentário. Seus prós ficaram no seu processador. O Helio P23 é um ótimo processador para o dia a dia, ele é bastante rápido, bem responsivo, além do fato que ele é muito econômico também. Memória RAM, 6 GB para rodar o Android 8.1 é muito mais que o necessário, você vai conseguir usar o dia inteiro sem perceber que o celular está ficando lento. Ele também possui reconhecimento facial, se você é adepto à tecnologia. Para mim, sinceramente, eu não gosto do recurso, mas para quem gosta, tá aí à disposição. Armazenamento, 64 GB, e vale lembrar que você pode expandir até 256, claro, se você não for usar os dois chips, né? Se você for usar os dois, você não vai conseguir usar o cartão SD. Sua bateria pode parecer pouco, 3.500 mAh, né? Ultimamente tem aparecido celular de 10.000 mAh aqui no canal. Só que com o Helio P23, 3.500 mAh são bem bacanas. Eles tendem a durar muito, claro, desde que você não joga no celular ou use aplicações pesadas. Mas se você for usar WhatsApp, Facebook, todo dia inteiro tranquilo. O único contra que eu achei é que ele não tem entrada P2, então se você tem um fone aí P2 muito foda, ou você não gosta de usar aqueles adaptadores de Type-C para P2, isso pode ser um incômodo para você, mas se você usa fone Bluetooth, nem vai fazer diferença. Mas aí, no final, quem decide é você. Você compraria o Oktel 23? Responde aí no card ou nos comentários, e vai lembrar que o link dele tá aqui na descrição e também no primeiro comentário. Então foi isso. Se você curtiu o preview do Oktel U23, deixa aquele like. Se não é inscrito, se inscreve. Vale lembrar que o canal tem um grupo no Facebook e também no WhatsApp, onde eu dou cupons de desconto e tiro dúvidas dos celulares que aparecem aqui. O link tá na descrição do vídeo, mas foi isso. Valeu, falou e até a próxima.